Alô, você que está acompanhando a nossa viagem da Paraíba ao Rio de Janeiro. Hoje, o terceiro dia de viagem, 4 horas da tarde, estou chegando na ponte Rio-Niterói. Estou chegando na cidade do Rio de Janeiro. Seja bem-vindo à cidade maravilhosa, seja bem-vindo ao canal Vou Ali e Volto Já. Vamos passar pela ponte Rio-Niterói. Pessoal, a imagem pode não ficar legal, porque o sol tá baixo, o sol tá contra a câmera, e aí faz um reflexo muito grande. Mas eu vou resistindo a minha chegada aqui à cidade do Rio de Janeiro, passando aqui pela ponte Rio-Niterói, essa ponte que tem 13 km, tem 4 faixas. Essa ponte que foi construída lá pelos anos 60. Eita nós! E você, conhece alguém, seu pai, seu avô, que trabalhou aqui na ponte Rio-Niterói? Aqui trabalharam muita gente, muitos nordestinos. Dizem que aconteceu muito acidente aqui na construção dessa ponte. Eu não sei, que eu não era nem nascido. Eita nós, galera! Galera, aqui no canal tem um vídeo falando tudo sobre a viagem, os gastos, os dias, as BRs que eu passei. Tem um vídeo que eu fiz passando lá no estado do Espírito Santo, e eu falei tudo sobre a viagem aí, você que está se programando para fazer uma viagem dessa do Nordeste para o Rio de Janeiro, ou do Rio de Janeiro para o Nordeste. Mas eu vou falar aqui rapidinho pouco sobre a viagem. Eu saí segunda-feira, viajei segunda, dormi à noite, viajei terça, dormi à noite, tô chegando hoje quarta-feira, aproximadamente aí 4 horas da tarde no Rio. Da Paraíba aqui no Rio é aproximadamente 2.500 km. Eu tô vindo numa moto 150, gasta uma média de 80 litros. E mais detalhes aí da viagem, vocês procuram o vídeo. O vídeo vai estar aqui no canal. O vídeo tudo sobre a viagem de moto da Paraíba ao Rio de Janeiro. Um abraço para toda a galera que está nos assistindo, nos acompanhando. Muito obrigado pela audiência. Você que esteve comigo da Paraíba até aqui, o Rio de Janeiro, através dos nossos vídeos, seja bem-vindo. Não sei se deu para vocês perceber no vídeo, alguém fechou alguém lá na frente e o caminhãozinho aí deu uma freada pesada, e você tem que estar atento. Chega a cidade grande, acabou a paz. A tensão é dobrada mil vezes.
Você vem ali, todo mundo numa velocidade, de repente alguém freia. Isso é muito perigoso. Aqui na ponte a velocidade é 80 km. Muito carro, é preciso estar atento. Mais uma viagem da Paraíba ao Rio de Janeiro. Essa é a terceira viagem que eu venho de moto. Viajar de moto, eu costumo dizer que é bom demais. Você tem contato diretamente com a natureza. Graças a Deus fiz uma boa viagem. Tudo ok, ok. A mecânica da moto, tudo ok, ok. Graças a Deus. Uma viagem super tranquila. Vocês vão poder acompanhar um pouco dessa viagem através dos nossos vídeos. Com certeza é só um pouco da viagem que dá para gravar. Se fosse gravar a viagem toda, seria muito vídeo e muito tempo. Então, tentei resumir o máximo aí da viagem para vocês conhecer um pouco das BR, das estradas, conhecer como é viajar de moto do Nordeste para o Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, manda um abraço aí para toda a galera do Rio de Janeiro que acompanha o canal Vou Ali Volto Já. Vocês que tá sempre matando a saudade nos vídeos lá do Nordeste. Agora eu tô por cá, vixe Maria, eita nós. Vamos fazer aqui uma temporada no Rio de Janeiro. E vocês vêm me acompanhando aí através do nosso canal. Galera, se inscreva aí, você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal, compartilhe, dê seu joinha, fortaleça o nosso canal, para cada vez nós ir mais longe. E você que já trabalhou no Rio de Janeiro, já morou aqui e hoje está no Nordeste, fique ligado aí no nosso canal. E vamos dar uma volta pela cidade maravilhosa, pelo estado do Rio, conhecer algumas cidades. O Rio de Janeiro, uma cidade desejada por milhares de pessoas pelo mundo inteiro. Muita gente sonha de vir para cá para conhecer a cidade maravilhosa, essa cidade do Rio de Janeiro, essa cidade do Brasil, desejada por muitos. À minha esquerda aqui, pessoal, fica o porto, aonde os navios de carga vêm carregar, descarregar.
Aqui agora eles fizeram essa saída, tá vendo, pessoal? À direita, antes de terminar a ponte, tem uma saída para a linha vermelha. É a ponte Rio Niterói. É o JP chegando no Rio de Janeiro. Quando chegar aqui tem várias saídas, é preciso ficar atento na sinalização. A saída da ponte aqui tem bastante sinalização nas placas. Dependendo para onde você vai, você observe ali a placa, que dá para você sair tranquilo, bem sinalizado. Eu vou pegar aqui a Avenida Brasil com sentido à Zona Oeste. A Avenida Brasil, ela dá acesso a muitos lugares daqui do Rio de Janeiro. Muitos bairros, muitas favelas, muitos morros, muitas comunidades. E você que vem pela 101 e vai seguindo pela 101, você segue por essa Avenida Brasil. E aí vai para São Paulo, vai para Brasília, vai para diversos lugares. Você que não conhece o Rio de Janeiro, fique ligadinho aí no nosso canal, que vamos dar umas voltas por aqui, mostrar alguns lugares para vocês aqui no nosso canal. Vá conhecendo um pouco da ponte Rio Niterói, um pouco da Avenida Brasil. Vai entrando no clima, vá vendo como é a movimentação aqui no Rio de Janeiro. Pessoal, lá na cidade de Alagoa Grande sempre acontece acidente de moto, de carro. Sempre. Uma cidade aí um pouco mais de 26 mil habitantes. E acontece muito acidente. É um lugar tranquilo. Uma cidade pequena. Eu acho que não tem a necessidade de tanto acidente que acontece em cidade, não só em Alagoa Grande, mas em muitas cidades pequenas lá da Paraíba, do Nordeste. Eu fico imaginando, imagine esses motoristas chegando aqui, hein, pessoal? Numa Avenida Brasil dessa, numa cidade como o Rio de Janeiro. Eu acho que o respeito, ele vale para todo lugar, para uma cidade grande, para uma cidade pequena. Então, às vezes eu acho que é falta de responsabilidade, de respeito, de consideração, paciência, esperar o tempo, porque pode ter certeza, no trânsito, independente da cidade, tudo tem seu tempo. Então você dirigir, pilotar moto é um cálculo, é uma matemática. Você tem que estar atento, você tem que calcular o tempo. Isso em fração de segundo. Posso entrar ou não posso? Posso sair ou não posso? Então é preciso
estar atento. Eu acho que muitas das vezes falta a paciência, o respeito, e aí acaba acontecendo muitos acidentes desnecessários em cidades pequenas. Eu deixo aqui o meu apelo, porque muitas das vezes muitas pessoas se machucam, algumas pessoas já perderam suas vidas em acidente de trânsito em cidade pequena. Alô, Rio de Janeiro, tô chegando. Galera, o vídeo de hoje foi esse, passando, chegando aqui no Rio de Janeiro pela ponte Rio-Niterói, seguindo aqui a Avenida Brasil. Muito obrigado pela audiência, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Os vídeos da viagem vão estar aqui no nosso canal, você pode conferir um pouco da viagem através dos nossos vídeos. Muito obrigado por vocês estar por aqui fortalecendo o nosso canal. Se inscreva, compartilhe, dê seu joinha. Aqui, pessoal, é o Parque União. E você, já dançou um forró aqui? Aqui é o Parque União, onde acontece apresentações de banda de forró, de pagode e tudo mais. Então valeu, galera, um abraço para cada um de vocês. Fique ligadinho aí no nosso canal. Vamos trazer conteúdo aqui da cidade do Rio de Janeiro. Enquanto estivermos por cá, vamos mostrar um pouco dessa cidade para vocês. Valeu, galera. Como eu sempre digo, vou ali e volto já.